Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. Vamos que vamos, galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala mais uma vez é o Dá, trazendo mais vídeo pra vocês. Sejam todos muito, mas muito bem-vindos ao meu canal, galera. Nesse momento eu vou ensinar como você ficar com a parte de cima totalmente invisível, galera. Somente com as mãos, o pescoço e sem o torso total. Então é assim, galera, eu vou fazer aqui no apartamento mesmo, porque creio eu que você já tenha roupas. Caso você não tiver, você vai ter que descer na loja de roupa, comprar e voltar até o seu apartamento. Então você vai ter que vir aqui em trajes, você vai vir aqui, aliás, em trajes não, em blusas. Você vai vir aqui em paletó e você vai pegar esse paletó aqui, ó, certo? Este paletó aqui seria um fraque preto, certo, galera? Beleza, selecionou o fraque preto. Se você for para comprar, você vai na seleção de paletós e compra o fraque preto, certo? Beleza, volta aqui, vem aqui em camisas e simplesmente coloca esta camisa aqui, ó, xadrez vermelha para fora, beleza? Selecionou ela, tudo bonitinho. Agora você vai voltar aqui em paletós novamente e vai colocando para baixo. E você vai ver que simplesmente, ó, o paletó desleixado azul já te deixa meio bugado. Então o que você vai fazer aqui? Vai voltar, certo? Vai ficar com essa roupa aqui, vai voltar. Simplesmente vai vir aqui no celular, vai aqui em serviços rápidos, vai aqui supondo jogar uma captura. Vamos aqui, jogar uma captura, seleciona, ok. Vem aqui de novo, entra aqui no serviço do Martin aqui, ó. Aí seleciona aqui um serviço que seja de qualquer personagem do modo história, certo? Entra aqui no serviço do Martin, coloca pro lado, vem aqui de novo em blusas, paletós e deixa aqui em cima, ó, desse paletó que vai te deixar somente com as mãos, beleza? Vamos esperar carregar agora a missão. Beleza, galera, como vocês viram aqui, já está carregando a missão, certo? Uma vez que carregou a missão, você não precisa fazer nada, aperta a bola para sair, X para confirmar, e aí simplesmente você já está meio bugado, tá vendo aí, ó, meio bugadão, pá, mas não é isso que a gente quer. Agora você vai vir aqui, ó, vai colocar pro lado novamente, vai vir aqui em trajes, vai vir aqui em blusas, no caso, e vai vir aqui em coletes utilitários, certo? Eu acho que você já comprou todos os coletes da nova DLC. Então você vai vir aqui, ó, vai colocar qualquer um dos coletes, coloca esse preto aqui, supondo. Você coloca o preto, agora coloca pra cima, e você viu que na hora que você coloca pra cima, tá vendo, ó, some tudo, o torso do cara, fica totalmente invisível. Aí você vem, seleciona este colete, certo? Aí você termina de editar a sua roupa. Se você quiser uma calça de terno, uma bermuda, o que você quiser aqui, vamos colocar aqui uma bermudinha aqui, ó. Vamos colocar uma bermuda de ensaca peido nele, certo? Aqui, essa daqui ficou bacana, deixa eu ver, pera aí. Aqui, vamos colocar essa bermuda aqui, ó, de surfista. Bermuda verde dois tons. Aí você escolhe, tá? Eu já fiz o traje que eu vou já deixar selecionado. É a segunda vez que eu tô fazendo isso aqui. Você volta, e se você quiser vir aqui simplesmente em sapatos, você pode trocar aqui. Vamos colocar um tênis esportivo, não, um tênis de skate. Pode ser um tênis de skatista aqui, ó. Colocar um tênis de skatista e aí seu personagem já está bugado. Se você quiser salvar, você vem aqui de novo nas roupas, aperta aqui editar trajes salvos, que seria apertar o quadrado, vem aqui num vazio e coloca qualquer coisa aqui. Vou colocar aqui glitch, certo? Então eu tenho aqui uma roupa chamada glitch que eu posso estar usando ela a hora que eu quiser, beleza? Então aqui, ó, supondo, eu venho aqui, ó, aqui eu fiz anterior foi essa, torso invisível. Eu venho aqui, beleza, saí de tudo. Aí se eu quiser mudar os trajes, eu venho aqui, ó, trajes de salvos. Eu tenho essa daqui, tem a torso invisível e tem aqui essa outra que eu acabei substituindo, que é uma besta, mas aí daqui a pouco eu faço de novo. Então era isso, galera. Se você gostou, deixa seu like, gostou mais ainda, favorite o vídeo, não era inscrito do canal, gostou do que viu, simplesmente se inscreva por estar acompanhando mais e mais vídeos. Se caso você não tiver esses trajes, é só descer lá, comprar os três itens, voltar aqui no apartamento e fazer todo o macete. Então é isso, DJ, muito obrigado a todos, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, forte abraço, beijo nessas suas bundas gostosas e gordas, e fui!